O secretário da Educação do Paraná, um dos cotados, Renato Feder, afirmou que, se houver o convite oficial para assumir o Ministério da Educação, ele vai aceitar com muita alegria. Em entrevista à Globo News, Feder disse que tem uma admiração muito grande por Jair Bolsonaro e que o presidente se mostrou muito interessado no modelo educacional adotado lá no estado do Paraná. Já em conversa com a CNN, Feder fugiu das questões ideológicas sobre o governo e defendeu que o foco da educação no país tem que ser mais Técnico. O secretário e o presidente se reuniram na terça-feira em Brasília. Entretanto, gente, agora à tarde, de acordo com o site, o antagonista Bolsonaro teria descartado o nome do empresário Renato Feder. O mandatário agora teria passado a analisar o nome de um ex-assessor de Abraham Ventraub. Trata-se do advogado Sérgio Henrique Cabral Santana, que integrava o escritório Kovac sociedade de advogados responsável pela defesa de vários grupos de ensino Tais Oyama Pois é não me espanta amor, esta notícia aí que você acaba de dar Paulo tinha outros nomes também é o Antônio Testa da UnB que inclusive participou da equipe de transição vinha sendo falado Antônio de Freitas da Federal do Rio e mesmo o Antônio Paulo Vogel, que era o interino, né, o sub do que se foi, e todos coincidentemente antônios. Mas agora você está dizendo que, na verdade, ele está tentado a seguir uma sugestão que me parece ser do antecessor, o olavista Abraham Ventraub. Bom, eu queria muito acreditar que, de repente, o presidente Bolsonaro resolveu se preocupar com questões educacionais e não ideológicas, mas, pelo que você está falando. É, fica cada vez mais difícil, e também tem o fato de que a gente já viu essa novela antes, né? não vamos esquecer do pobre Nelson Tais da saúde, que era um técnico, era um médico bem reputado, provavelmente como o Renato Feder, é para educação, né? também bem intencionado, só que o que aconteceu? Aconteceu que o presidente Bolsonaro queria, porque queria a cloroquina, e queria, porque queria a suspensão do isolamento. O técnico Nelson Taish não concordou e Bolsonaro não cedeu e lá se foi Nelson Taish para as Cucuias. Então eu acho que o presidente está fazendo na verdade o que ele sempre faz com essa demora, né? ele está soltando um balão de ensaio para ver o que é que estão dizendo, como é que essas notícias, esses nomes são recebidos e particularmente como é que as redes sociais deles recebem esses nomes. Então como sempre, já que são as redes, o que importa para o presidente, a opinião das redes sociais, o que importa para ele e o que o sustenta em grande parte hoje. Então é as redes que vão nomear o próximo novo ministro, assim como elas já derrubaram outros ministros. Constantino. Paulo, é, o Renato Feder elogiou muito o presidente na conversa de quase uma hora e meia que ele teve, né, chamou de estadista, e disse que o presidente está muito preocupado com a educação e apontando para os exemplos como Taiwan, Coreia, Japão, que são exemplos muito bem sucedidos e que tem ali fórmulas básicas né, de meritocracia, de cobrança, de pressão, é, de. Preparar melhor, treinar melhor os professores para que ensinem matérias de forma objetiva. Ou seja, é uma reversão é, fundamental em relação ao que temos aí nas últimas décadas com o patrono que a nossa educação, entre aspas, merece, que é o comunista Paulo Freire. Né? É, uma pesquisa de, do, do Censo de 2008 constatou com, com os professores né, que 80% mais ou menos é, dos entrevistados diziam que eram politicamente engajados dentro de sala de aula o que inclusive fere a liberdade porque não é uma liberdade plena e restrita e sim ex cátedra e uh, também diziam mais ou menos na mesma proporção que a sua missão era formar cidadãos e não ensinar matérias. Então esse é o grande problema do ensino brasileiro né? Tem um bando de é, militantes engajado em fazer cabeças e não em transmitir o conhecimento de forma objetiva sobre suas respectivas matérias. Isso tudo precisa ser é, mudado. Então, eu tenho muito medo de qualquer discurso mais é, é, frio, seco, que fala ah o que precisamos é de um técnico e de gestão, gestão, guerra cultural é coisa de ala ideológica. Isso é fechar os olhos para as últimas décadas todas de é, desgraça e fracasso deliberado. Né, construído, porque isso não é arte do acaso, né, é, justamente por esses especialistas que dominam a área de ensino e estão lá aparelhando o MEC ao longo de todos esses governos, desde do, os tucanos é, social-democratas até os seus primos mais radicais do PT. Então, é fundamental que o futuro ministro entenda isso. Né? É crucial manter o expurgo desses que estão lá para doutrinar e não para ensinar isso é parte de levar o ensino brasileiro para o caminho da excelência como esses países citados pelo próprio presidente e reconhecidos pelo Federer e não por aquilo que é considerado aí um grande norte para muitos que é o ensino cubano, né? que é um, um mito, não existe, é uma falácia e ensina só a repetir como o socialismo e o regime opressor é, comunista é, são maravilhosos. É, então, é, eu... eu Acho que o Federer não sei se vai ter muita chance, ele não é visto com é, firmeza o suficiente para comprar essa briga, né? pela ala que entende é, a necessidade disso no governo. Ele também, nessa entrevista, criticou o voucher, disse que não deu muito certo, há controvérsias. A Suécia adota o voucher, Estados americanos adotam o voucher e com sucesso sim. Né? Mas é, não sei se tem que ser ele ou não. Eu sei que é, aquele que assumir. Uh, o, o, o cargo né, que era de Weintraub tem que manter uma certa casca grossa, porque a gente já sabe que o ataque vai vir de tudo que é lado se ele mexer no vespeiro que tem que mexer. Você, Josias. O caminho mais longo entre um projeto e a sua realização é a ideologia. As chances de efetivação de algo produtivo é, diminuem na proporção direta. Do, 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 da percepção de que a ideologia de uma autoproclamada ala ideológica promove uma guerra sem exibir algo que se pareça com uma ideia. Qual é a ideia que essa ala ideológica apresentou no Ministério da Educação? O desastre educacional brasileiro é uma coisa antiga. O problema é que o governo já ultrapassou aquela fase de ficar batendo bumbo em relação à herança maldita. Paulo Freire já morreu. Tem mais de duas décadas. Agora é preciso que, com um ano e meio de gestão, o governo apresente resultados. Qual foi o resultado que o governo produziu no Ministério da Educação? Zero, nenhum, nada, coisa nenhuma. Não conseguiu nem articular a aprovação do Fundeb no Congresso Nacional. Projeto andando à revelia do governo. Esse Renato Feder, eu confesso que fiquei muito surpreendido positivamente com as declarações dele. Perguntaram a ele se ele ia tratar de ideologia. Ele disse que o negócio dele é técnico. Técnico. Disse: Olha, eu vou tratar de aprendizado, de melhoria do ensino, diálogo com as secretarias é, estaduais de ensino. Quero entender como elas podem dar um aprendizado melhor às crianças. Vou focar no ensino universitário. Como é que as, as escolas vão é, melhorar a sua a, a capacidade de ensinar o aprendizado? É, olha, música. Música. É tão musical o discurso do, desse candidato a ministro que realmente fica evidente que as chances dele de virar ministro são muito pequenas. Porque o governo não, não é dado a se conciliar com a lógica. O governo é ilógico nessa área educacional. E, aparentemente, o presidente prefere. Se é, fazer essa opção preferencial pela falta de lógica. Uma pena, porque o discurso desse candidato a ministro, que é hoje secretário de Educação lá no Paraná, parece muito lógico, tem começo, meio e fim. Pela primeira vez, você teria no governo Bolsonaro alguém que pensa em educação no Ministério da Educação. Mas, aparentemente, não teremos essa alternativa no governo de Jair Bolsonaro. Constantino pedindo a palavra. É, porque, na verdade, veja, o Josias pode não concordar com a, a, o norte apresentado por este governo em relação à educação, mas ele existe. Aliás, o próprio Feder, ele reconheceu que, na conversa com o presidente, está muito claro o que, que é seguir os exemplos bem-sucedidos de Taiwan, de Japão e Coreia. E só de falar nisso... Já precisa comprar uma briga ideológica. Eu não sei se o Josias sabe, mas hoje em dia o conceito de meritocracia já é detonado pelos herdeiros intelectuais de Paulo Freire. Paulo Freire já morreu faz muito tempo. O Paulo, o Paulo Freirismo não. Está todo ele aí incrustado no MEC e basta você criticar o, o Deus. É, da turma para você ver a reação e ver como tá vivo, vivo e quicando. Né? Então, é, o governo apresentou a ideia do voucher, o projeto Futures para aproximar as universidades da iniciativa privada é um ótimo projeto, quem leu reconhece, pelo menos quem leu de forma é, desapaixonada. Né? Os projetos cívico-militar para tentar instaurar um pouco mais de disciplina dentro de sala de aula, outra coisa é que você vai ter que comprar briga ideológica. O problema é que a ideologia está no MEC, você tem que expurgá-la. E essa é a meta. Você tem que expurgá-la. A, a, a turma que está desde maio de 68 falando que tem que ter uh, horizontalidade nas universidades e nas escolas, é, proibido proibir, é, bagunça geral, anarquia, está aí o resultado. Tem que trazer disciplina, meritocracia, esforço e cobrança. O aluno ruim tem que repetir de ano. Agora, falar essas coisas que é puro bom senso da vovó. Não é ideologia, é bom senso da vovó. Você já compra briga com todo esse aparato aí de professor fracassado, que, como eu disse em pesquisa, acha que sua missão é formar cidadão e fazer a cabeça de forma engajada politicamente. A gente sabe que as escolas e as universidades são aparelhadas por turma do PSTU, pessoal e companhia. Então, como é que não vai falar de ideologia? O problema é expurgar os doutrinadores. Eis a meta. Josias, para fechar, é, a gente falou aqui nesses últimos dias de pessoas que querem derrubar estátuas, né? que, porque querem trazer é, a preços de hoje valores de outros períodos históricos. O conceito de derrubar a estátua do Paulo Freire tem todo o direito de fazer isso. Agora, é preciso que ele apresente. O que é que foi feito nas é, no, durante um ano e meio no Ministério da Educação? Não basta apresentar projetos bonitinhos no papel. Se você não consegue efetivar esses projetos, se você não tem capacidade de se articular para que projetos se transformem em fatos reais, isso é nada. Então, esse ministério fica guerreando consigo mesmo. Apresentar resultados? Nenhum, zero. Se quiser derrubar estátuas, aí é fácil. É só. É, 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 há, inclusive, lá uma imagem do Paulo Freire na entrada do Ministério, passa um piche em cima. Agora, isso também não vai dar resultado nenhum. É preciso ter. Praticidade, esse ministro mostrava que teria, aparentemente não vai ser nomeado. That